praças celestes. Senhor,
Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A paz esteja convosco. Good morning, everyone. It's truly a pleasure to be here at St. Anthony's to celebrate this Mass of the Festa of this year's Holy Spirit celebration for the SESM. As we gather here this morning, we turn toward our merciful God through the power of the Holy Spirit, asking forgiveness of all our sins. Irmãos, para celebrarmos dignamente os santos mistérios, reconheçamos que somos pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, actos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Oh, Cristo, intercedeis por
Deus do universo, que santificais a igreja dispersa entre todos os povos e nações, derramai sobre a terra os dons do Espírito Santo, de modo que cantam bem hoje, se renovem nos corações dos fiéis os prodígios realizados nas primórdios da pregação do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. A reading from the book of the prophet Zechariah. Thus says the Lord, "Rejoice heartily, O daughter Zion. Shout for joy, O daughter Jerusalem. See, your king shall come to you. A just savior is he, meek and riding on an ass, on a colt, the foal of an ass. He shall banish the chariot from Ephraim and the horse from Jerusalem. The warrior's bow shall be banished, and he shall proclaim peace to the nations. His dominion shall be from sea to sea, and from the river to the ends of the earth." The word of the Lord. Thanks be to God. Louvarei para sempre o vosso nome, Senhor meu Deus e meu Rei. Louvarei para sempre o vosso nome, Senhor meu Deus e meu Rei. Quero exaltar-vos, meu Deus e meu Rei, e bendizer o vosso nome para sempre. Quero bendizer-vos dias após dias, e louvor o vosso nome para sempre. Louvarei para sempre o vosso nome, Senhor meu Deus e meu Rei. O Senhor é clemente e compassivo, paciente e cheia de bondade. O Senhor é bom para com todos, e a sua misericórdia se estende a todas as criaturas. Levarei-vos sempre o vosso nome, Senhor meu Deus e meu Rei. Graças vos deem, Senhor, todas as criaturas, e bendigam-vos os vossos fiéis. Proclamem a glória do vosso reino e anunciam os vossos feitos gloriosos. Louvarei para sempre o vosso nome, Senhor meu Deus e meu Rei. O Senhor é fiel à sua palavra e perfeito em todas as suas obras. O Senhor ampara o que vacilam,
e levanta todos os oprimidos. Levantarei para sempre o vosso nome, Senhor meu Deus e meu Rei. Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, vós não estáis sob o domínio da carne, mas do Espírito. Sei que o Espírito de Deus habita em vós. Mas se alguém não tem o Espírito de Cristo, não lhe pertence. Se o Espírito daquele que ressuscitou Jesus de entre os mortos habita em vós, ele que ressuscitou Cristo Jesus entre os mortos, também dará vida a vossos corpos mortais pelo seu Espírito que habita em vós. Assim, irmãos, não somos devedores à carne para vivermos segundo a carne. Se viverdes segundo a carne, morrereis. Mas se pelo Espírito fizerdes morrer as obras da carne, vivereis. Palavra do Senhor. Graças a Deus. The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. At that time, Jesus exclaimed, I give praise to you, Father, Lord of heaven and earth, for though you have hidden these things from the wise and the learned, you have revealed them to little ones. Yes, Father, such has been your gracious will. All things have been handed over to me by my Father.
No one knows the Son except the Father, and no one knows the Father except the Son, and anyone to whom the Son wishes to reveal him. Come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am meek and humble of heart, and you will find rest for yourselves. For my yoke is easy and my burden light. The Gospel of the Lord. Please remain standing for the bishop's blessing. Once again, good morning, everyone. First of all, I'd like to say that today we have an initiation, and the initiation is that our new parochial administrator, Father Banca, is being immersed into the Portuguese culture today. So it's his initiation, as his second week here as the priest overseeing St. Anthony's Parish. So God bless you, Father, as in your new venture here at St. Anthony's. You have a wonderful community here that will love you as you love them. So God bless you. And Father Madhu, his support system here on the side. And Father Madhu's been here for our festivals before in the past. And Deacon Ha also here from the parish. You know, for these festas, one of the main things is that we have people who have a love of the Holy Spirit, God in their life, that faith is very fundamental to them in their life in order to embrace this whole responsibility of this ongoing celebration within our faith, within our Portuguese culture, and continue to keep this being a present thing in the community throughout our valley, throughout our Diocese of Stockton. And as bishop, I'm very, very pleased to see how that has continued 100 years plus in many, many places. And so this just shows the drive in which we have our love of our traditions and above all, our faith. So a big thank you to Danny and Melanie for your courage, your love, your belief in all this, to embrace this. And with all of the responsibilities that goes in putting a festa together. And you know, you can't do it alone, so it's always about the team, about the committee, about all those who support you in all this. So God bless the two of you, your family, and the committee this year for this year's festa. God bless you. Meus queridos irmãos e irmãs em Cristo, é prazer para estar aqui na Igreja de Santo Antônio em Mantica para celebrar esta missa festiva deste ano em honra do Divino Espírito Santo. A reunirmos-nos para reconhecer a presença do Espírito Santo entre nós, somos lembrados de que somos, como batizados, recebemos um chamado para crescer em santidade. Para isso, vós e eu, assim como o Santo Antônio e a Rainha Santa Isabel, precisamos do Espírito Santo, o Santificador, para nos ajudar. No nosso batismo, recebemos o Espírito Santo
E no dia da nossa confirmação, com o crisma, fomos selados com o dom do Divino Espírito Santo, irmãos, abençoando-nos com os seus frutos espirituais. E na primeira leitura e salmo de hoje, somos lembrados de que o nosso Rei, o nosso Deus, é um Rei da justiça e de paz. Que Ele é gracioso, Ele é misericordioso, Ele é vagaroso em zangar-se e de grande bondade. É nosso Deus. E quando falhamos, Ele levanta-nos com a ajuda do Espírito Santo. E como estamos curvados ou abatidos, o Espírito levanta a cada um de nós as nossas dificuldades. E na segunda leitura, São Paulo, inspirado pelo Espírito Santo, lembra-nos que vós não seisais sobre o domínio da carne. Ao contrário, estáis no Espírito. E sei que o Espírito de Deus já habita em vós. Mas se alguém não tem o Espírito do Cristo, não lhe pertence. Se o Espírito daquele que ressuscitou Jesus tem entre os mortos a vida em vós, Ele que ressuscitou Cristo Jesus, de entre os mortos também dará vida aos vossos corpos mortais. Pelo Espírito que habita em vós. Se viveres segundo a carne, irmãos, morrereis. Mas se pelo Espírito fizeres morrer as obras da carne, vivereis. Este é o chamado à santidade, é a chave da santidade, focando as nossas vidas no Espírito. A nossa vida a viver em o Divino Espírito a cada dia. E como cada celebração do Espírito Santo, esta festa deve oferecer à comunidade, todos vós aqui presentes, a oportunidade de renovar e fortalecer a nossa relação com o Espírito Santo e aumentar o nosso desejo de crescer em santidade por seu batismo, por la graça, por la misericórdia que vindo do Espírito Santo. O nosso exemplo encontra-se na vida da padroeira das nossas festas, em honra do Divino Espírito Santo, a Rainha Santa Isabel do Portugal. Ela viveu dois mandamentos, os principais: amar a Deus sobre todos as coisas e amar o próximo como a si mesmo, da melhor maneira possível em sua vida. Ela foi capaz de fazê-lo porque estava aberta à graça e misericórdia do Espírito Santo na sua vida. O seu chamado e resposta para crescer em santidade levaram-na a abraçar a sua missão na vida. E a sua missão era esta: servir os pobres. A santidade colocará no coração do discípulo o desejo de servir ao próximo. É um sinal que nós temos o Espírito Santo conosco, quando nós temos um desejo para servir ao nosso próximo. A Rainha Isabel estendeu o convite de Jesus que ouvimos no Evangelho de hoje: vinde a mim todos que andais cansados e oprimidos. E há muitos hoje em dia em esta situação. Estou aqui presente também, eu não sei. E eu vos aliviarei.
Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim que sou manso e humilde de coração e encontrareis descanso para os vossos almas. Porque o meu jugo é suave e a minha carga é leve. Irmãos, é Jesus que nos fortalecerá a nós e alimentará como discípulos missionários hoje em dia. É aqui, nesta missa, aqui neste altar, que somos reanimados, nutridos e descansados na Santa Eucaristia. Aproxime-nos à verdadeira presença de Jesus e do amor do Espírito Santo na Eucaristia. E assim como a Rainha Santa Isabel acreditou que Jesus estava realmente presente, corpo, sangue, alma e divindade, que possamos encher-nos dos dons, dos frutos do Espírito, que nos permitirão servir os nossos irmãos e irmãs necessitados. Meus irmãos e irmãs, as festividades desta festa irão e virão, mas as graças espirituais recebidas durante os dias de oração que antecipam esta festa e aqui nesta celebração eucarística serão duradouras e nos capacitarão a ser fiéis o nosso chamado para crescer em santidade enquanto servimos a Deus e uns aos outros. Amém. Divino Espírito Santo, santificai-nos. Santo Antônio de Lisboa, rogai por nós. Rainha Santa Isabel de Portugal, rogai por nós. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. My friends, with each celebration of the Holy Spirit, this festa should offer an opportunity, you know, for the community to be renewed, to be strengthened in our relationship with the Holy Spirit, and to increase our desire to grow in holiness. And that call to grow in holiness comes from your baptism, the day of your baptism. Your vocation, my vocation, is to grow in holiness. And that's impossible without the Holy Spirit. We're never going to make it without the Holy Spirit. He's a guide. He's the one that leads us. He's the one who inspires us. He's the one who gifts us, graces us. And one example is found in the life of our patroness of our festas, in honor of the Holy Spirit that we celebrate throughout the valley, throughout California. And that patroness is Queen Isabel of Portugal, Queen Elizabeth of Portugal. She lived throughout her life the two principal commandments: to love God above all things. That's all she ever wanted to do. And to love her neighbor as herself, serving them. And she was able to do this with all her strength, filled with desire, because she was open to the grace and mercy of the Holy Spirit. That's what motivated her. That's what moved her from being a queen of the nation, of the kingdom, to serve the poor when she should have been seated in the palace, going out into the streets, going out into the neighborhoods where no one would go in order to be present to the poor. Her call and her response was to grow in holiness and moved her to embrace her mission in her life. To serve the poor, holiness will place in the heart of a disciple a desire to serve the other. If you don't have the desire to do that, you haven't been moved by the Spirit. Today's the day to ask the Spirit, move my mind and my heart, Lord, to be attentive to those in need around me, that I don't turn inwardly, but I turn outward, as Jesus did, as Queen Isabel did, as Saint Anthony did,
as we, the baptized, are called to do today, this day and age. And let us approach at this Mass the true presence of Jesus and the love of the Holy Spirit in the Eucharist here at the Mass. We're in the Eucharistic revival throughout the United States. And it's here at this altar, just as Queen Isabel, Queen Elizabeth of Portugal knew, that Jesus was truly present in Holy Communion. His body, blood, soul, divinity. She believed that with all her heart, and that's what gave her the fruits and the gifts of the Spirit to do the work she did for her community as queen and as brother and sister to the poor. My brothers and sisters, the festivities of this festa are great, but you know what? They're going to come and they're going to go. But the days of this festa, anticipating this day, your prayers through the week, your praying the rosary, you being attentive that God is the focal point of this festa, the Holy Spirit, blessings come to you and beyond into the community. And it's here at this Eucharistic celebration, here at this Mass, that we will experience what is truly lasting in our festas. It's God empowers us to be faithful to the call to grow in holiness, that desire for us, that it's the top of the list for us as individuals, for you as parents, for you as husband and wives, for you as brothers and sisters, children, youth, bishop, priest, deacon, all of us. Through baptism, the call to holiness, and to serve God above all things, to love him above all things, and to serve our neighbor as ourself. That's the message. That's the purpose of this festa. Let us never lose sight of what a gift this festa is, not only to Manteca, but to the Diocese of Stockton and beyond, God's graces and mercies we receive here today. Holy Spirit, sanctify us. Saint Anthony of Lisbon, pray for us. Queen Elizabeth of Portugal, pray for us. Amen. Part of our blessing. Acknowledging of the Holy Spirit in our life is a special gesture that takes place during this Mass of the Festa, in which the girls representing really the model and their model, Queen Elizabeth of Portugal, will be blessed with the crowns of the Holy Spirit now, and also the president and his wife will also be blessed. We begin with our young lady representing Queen Elizabeth of Portugal. Veni, Creator Spiritus. We now have our junior queen.
Veni, Creator Spiritus. Veni, Creator Spiritus. Veni, Spiritus Caritatis, nos salvas necessitar, enchei-nos da vossa graça, meus corações a lembrar, vossa pessoa do nosso. Veni, Creator Spiritus. Livrai-nos do inimigo, em vossa paz nos guardai, para que enchei-nos o mal, o
Creio um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial o Pai. Por Ele todas as coisas que forem feitas, e para nós homens e para a nossa salvação, desceu dos céus, e encarnou pelo Espírito Santo na seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou a terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentada à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica, apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Oremos, irmãos, para toda a nossa alma e supliquemos a Deus, nosso Pai, que em sua vontade santifique a Igreja e salve o mundo. For church leaders, may the Holy Spirit fortify them in their witness to the gospel of life. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For civic leaders, may God bless them with integrity in protecting the dignity of life. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For an increase in vocations to the priesthood and consecrated life. We pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Pelos pobres, principalmente os mais esquecidos, os velhos e doentes. Oremos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Pelo presidente da festa, Danny e Melanie Silva, e a sua família e todos os membros do FISM, para que continuem com as nossas tradições. Também por todos os que, com as suas ofertas, contribuem para continuar com a festa. Oremos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Por todos os que o Senhor já chamou, principalmente os presidentes e membros desta festa e pelas almas do purgatório. Oremos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Ouvi, ó Deus da misericórdia, as preces que vos apresentamos com humildade e confiança, e fazei que desejemos sempre o que a vós é agradável. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém.
Orai, irmãos, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Com o fogo do Espírito Santo que inflamou os corações dos discípulos do vosso Filho, santificai, Senhor, os dons que trazemos à vossa presença. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno, omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda a parte, por Cristo nosso Senhor. Subindo às alturas dos céus e sentado à sua direita, Ele enviou os filhos da adopção, o Espírito Santo prometido. Por isso, com todos os coros dos anjos, proclamamos agora e sempre a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, a celebrarmos o primeiro dia da semana, em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai as dons derramando sobre eles o Espírito. Convertam para nós, no corpo e sangue do nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que Ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Igual modo de fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim.
Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças, porque admitiste a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Remember, Lord, your church spread throughout the world and bring her to the fullness of charity, together with our Pope Francis and our Bishop Marian and all the clergy. Remember also, brothers and sisters, who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all. We pray that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with blessed Joseph, our spouse, with the blessed apostles, and all the saints, we have pleased you throughout the ages. We may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Together, let us pray in the words that Queen Elizabeth of Portugal prayed throughout her life. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not, deliver us. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e da toda perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não angulheis os meus pecados, mas a fé da vossa Igreja, e dei-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Let us offer each other the sign of peace. Amen.
Felizes convidados para a ceia do Senhor, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Amen. The blood of Christ. Amen. The body of Christ. Body of Christ. The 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 body of Christ. Body of Christ. Body of Christ. Thank you.
corpo de Cristo. Corpo de Cristo. Body of Christ. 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 Thank you.
Este sacramento recebemos, Senhor, nos comuna aqui com o favor do Espírito Santo, que admiravelmente derramaste sobre os apóstolos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. E dê em paz, o Senhor vos acompanhe. Again, congratulations to this beautiful festa, and may God continue to bless the community here in Manteca and throughout our diocese.